I say bye. pessoal, boa noite, seja muito bem-vindo a mais um Desarticulando Podcast. Hoje eu tô com ele, com Gui. Gui, bem-vindo, é um prazer receber você aqui. O Gui, diretamente em redenção. Estávamos aqui nos bastidores falando um pouco dos meus seis anos na Escola do Jacó e descobrimos muita coisa aqui em comum. Seja muito bem-vindo. Boa noite, galera. Só explicar aí. Quem tava esperando eu chegar cedo se decepcionou mais uma vez. Porque eu só chego atrasado. Como diria uma amiga minha, a Isnara... Salve, Isnara! É, eu gosto de me atrasar com calma, entendeu? <laughs> Acho que eu sou bem assim. Mas pra quem não me conhece, meu nome é Guilherme. É, sou universitário de BHU, mas também sou atleta. É, trabalho em uma loja de roupa. Salve aí pra Las Concelos Multimarques, tá? A melhor de redenção. Salve também pra galera da Sala Magazine, que nos acompanha. E pra todo mundo que tá aí, hoje... Dia 2 de fevereiro, dia da Iemanjá. Então um salve para todo mundo, né? Da umbanda. Quem também não é da umbanda, que Deus abençoe e proteja todos vocês e todas também, né? Todos também para ressaltar. E é isso. estamos aqui. Finalmente chegou a hora, o dia e o local. Eu quero mandar um abraço para Micaela. A Micaela veio no PV do desarticulando e disse. Oi, tudo bem? Eu tenho uma pessoa bacana para indicar para o podcast, aí a gente trocou figurinhas e aí chegamos no Gui, não foi, Gui? E aí eu disse: tranquilo, a gente deu uma olhada nas redes do Gui, viu o vídeo e eu quero começar o nosso bate-papo. O que foi aquele vídeo? Como foi que surgiu a ideia? O que foi aquilo? Tipo você... assim, antes eu posso só apresentar aqui uma pessoa? Pode ficar à vontade. Mãe, vem aqui. A mãe do Gui está nos bastidores, pode vir aqui, a mãe do Gui. Essa a minha aqui, essa aqui. Eu tô olhando direto essa aqui. Não, pode ficar olhando pra mim, não se preocupe, não. A mãe do guia. Pronto, eu, galera. Abra a geral pra ela aparecer. Pra quem não conhece. Vem mais e... pra cá e baixa um pouquinho. Pra quem não conhece, essa é minha mãe. Se apresenta aí. Por outro lado, e olha pra aquela câmera ali, tá? Boa noite, pessoal. Então, eu sou a mãe, né, desse amado Guilherme, né? E eu sou Cláudia. Então, todos um boa noite, né? E um... Um bom programa, né? <laughs> obrigado. É porque é isso, né? Família é a base de tudo, galera. Com certeza. Então, valorize sua mãe, valorize seu pai. Meu pai não pode estar aqui, mas um beijo para você, pai. Um beijo para minha avó, que tá me assistindo em casa. Eu acho que tá, né? Eu deixei lá o link preparado para ela assistir. Um beijo para todos da minha família e é isso. Vamos obrigado. Bem, obrigado. Né? Ah, sim. Parabéns pelo gesto, viu? Eu perdi minha mãe na pandemia e a minha mãe foi e sempre será o meu bem mais precioso. Ela não está mais aqui entre a gente, mas sempre foi minha base de tudo. E eu sempre carreguei ela por onde eu pude. Sim, é. vai lá. Como foi esse vídeo? Bom, o vídeo do Guiranha, né? Que é, que é um apelido <laughs> que eu acabei recebendo. O vídeo, ele nasceu do nada, certo? Não foi nada planejado, não foi nada programado. Eu simplesmente fui na barreira um dia. A convite do meu amigo Lucas, arroba pretinho delivery. Salve, Lucas! É, eu cheguei lá na casa dele, dele e da Vitória, né? Que são um casal. Oi, Vitória. E... O date, na realidade, é que eu tinha marcado de me encontrar com uma amiga minha, né? Na noite, em questão. E meio que não deu bom, entendeu? Acabei tomando um bolo e tal, e fiquei meio chateado. Óbvio, né? Quem não fica chateado de levar um bolo? Mas, enfim... Às vezes eu fico me perdido, só olho pra lá, só olho pra cá, mas beleza. Eu sou meio slacks. Aí foi essa questão. E a fantasia é do Lucas, né? Do Lucas. E ele foi e me perguntou: Mas tu quer provar, não? A fantasia do Homem-Aranha? Porque ele sabe que eu sou muito fã do homem sou muito fã do homem e sou muito fã do Batman. Aí vai ter um bocado de gente em casa: Ah, mas isso é muita infantilidade, mas gente, calma. O Homem-Aranha, ele me ensinou muita coisa, mesmo que seja um, um símbolo, de certo modo, ele me ensinou que com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Não dá para você querer, por exemplo, arcar com uma consequência que você ainda não tá preparado. Então, o que que você tem que fazer? Primeiro fortalecer a mente. Primeiro, se fortalecer e se robustecer ainda mais. Aí, sim, você pode encarar de igual para igual. Voltando ao assunto do vídeo. A gente... Eu, eu vesti a roupa e comecei a tirar umas fotos. Umas fotos na zoeira e tal, para fazer uns memes mesmo, de boa. Aí... Eu fiz... Eu pensei... acho matou aqui. O que é um peito para quem tá cagado? Desci a escada. No que eu desci a escada, fiquei lá embaixo, na, na calçada. E começou a passar... Uma galera, passavam as crianças, passavam as mães de família com as crianças aí as crianças começaram a oh, Homem-Aranha, Homem-Aranha, Homem-Aranha. Aí, beleza. Eu fiquei, ia lá, acolhia, dava um abraço na criança, aí, tipo, a mãe começava: Ei, tem como tu tirar uma foto com ele? Eu, na hora. Aí, tirando a foto, tirando a foto, chamei a Vitória, chamei o Lucas, aí eles ficaram, tipo, enchendo, né? Minha cabeça, Ei, bora lá na praça? Eu não queria ir, né? Porque. Eu achava, o que, é que eu faço na praça? Não, tu vai lá de Homem-Aranha um e fala com a, galera, com a galera e tal. Aí eu. É, né, mano? Já tô aqui. Falou. Sei que eu fui. Cheguei lá na praça. Lotado. Lotada de gente na barreira. Lotar gente na barreira. E que é a praça da Matriz lá. Aí eu sei, cheguei lá, a galera. Olha o Homem-Aranha, olha o Homem Aranha, olha o aranha! Daí a gente foi construindo o vídeo né? Você vê que você pega o vídeo, ele tem, acho que um minuto que foram cortes que eu fui falando com as pessoas, falando coisas normais, tipo, e aí, tudo bem? Como é que você tá? Aí a pessoa, sem nem me conhecer, me tratou bem. Então, acho que como eu falo, simbolicamente ele representa muito para mim, assim como representa para muitas pessoas, principalmente as crianças, porque o futuro está nas crianças, entendeu? Então, quando você tem uma boa estrutura é, infantil, você dá uma boa educação, lembrando que a educação não é bater, certo? É conversar. Às tu vezes... Apanhou? Hã? Tu apanhou? Eu nunca apanhei. <laughs> eu nunca apanhei, Gui. Apanhei muito da vida. <laughs> mas é isso, você vai aprender, entendeu? São gerações diferentes. Tem gente que diz assim, ah, eu apanhei, mas não morri. Beleza até dá para acreditar, mas algum trauma você tem, algum medo você tem, e principalmente hoje com essa geração que hoje é tudo tecnológico, né? Você tende a ter uma sensibilidade maior, né? Tipo, você não pode dizer que não gosta de tal coisa porque senão a pessoa vem. Calma, é só uma opinião. Entendeu? Vai ter um segundo, um segundo vídeo. Bom. <laughs> Eu fiz um evento das crianças no, na minha comunidade. De Homem-Aranha. De Homem-Aranha. <laughs> Lá no, cen no centro comunitário. Ah, salve pra galera do centro comunitário. Salve pra galera do WB que tá me assistindo aí. Amo todos vocês. E, tipo, eu fiz, entendeu? A gente meio que se organizou, a nossa comunidade, todo mundo é unido. E aí vamos fazer o que pras crianças? Aí a gente foi juntando umas coisas, uns picolés, uns chilitos, uns bombons. Pedi aqui desculpa pelas crianças que... Não receberam presente, mas é que não deu. Mas esse ano a gente vai fazer. Inclusive, eu tenho pro... um outro projeto para falar aqui que eu guardei esse por muito tempo. Só eu sei. Então, relaxem, que tem muita coisa por vir. E em relação ao vídeo, meio que ficou aquilo ali, entendeu? Aí eu fiquei na dúvida: tipo, eu posto, eu não posto? Aí, como vocês devem ter percebido, o meu perfil ele é bem aberto assim. E eu falo basicamente sobre tudo: sobre música, sobre. A minha vida de atleta, que eu também sou atleta. Qual? O esporte? É futebol e futsal. Futebol de salão e futebol no campo. Ah, falar em atleta, salve Ícaro da BGG, BJJ. O Ícaro esteve aqui. Pois é. é meu aluno. Exatamente. Ícaro, obrigado, cara, pelos conselhos. Vai me dar umas aulas nunca? Pois é. Aí, sobre o vídeo, só para finalizar, eu pensei, bom. A galera me conheceu mais por conta dos meus textos. Que lá em 2020, meio que, assim, foi um ano bem caótico, né? Foi um ano bem caótico. Eu terminei meu relacionamento, acho que de quase quatro anos, em 2020. E em sequência veio a pandemia, que a gente não podia sair de casa, a gente não podia ver quem a gente ama, ver quem a gente amava. Naquele momento, o que a gente podia fazer era estar tá em casa. Rezando, orando, ou sei lá, acreditando naquilo que você acredita, pra você não ficar doente. Porque o que tava chegando pra gente é: pegou, faleceu. Pra não dizer uma palavra mais forte. E, tipo, eu pensei: bom, eu sou um bom leitor. E você sabe, como professor, que todo bom escritor é um bom leitor. leitor né? Então, para escrever bem, você precisa ler bem. Daí, galera, leiam livros. Tomem água. Cuide da saúde de vocês. Principalmente da saúde mental. E, meio que eu fui escrevendo. Eu criei Sessões da Minha Vida, que é um, um mini projeto, que eu separei em duas temporadas, são dez textos. E em cada texto eu falo um pouco sobre a minha vida. Um, tipo, em um eu falo sobre como a arte está na minha vida, em festas juninas, que eu participei de muitas festas juninas. Tu dança quadrilha? Eu gostava, eu gostava muito de dançar quadrilha. Qual tu dançava? A de, a de escola mesmo. Ah, não das grandes não. Né? Não, eu tenho uma vontade, se alguma quadrilha quiser me contratar, aí, eu tenho uma vontade, não vou mentir. É um segredo que eu guardo Você assiste, assim. Assiste quadrilha? Assim, assistir não posso mentir aqui ao vivo, né? Eu não posso dizer que ao assiste, mas eu acho muito da hora. Acho muito da hora a preparação, todo aquele corre da galera, aquele Cara é, é uma coisa muito acho muito interativo e muito cultural. Entendeu? E tudo que é cultura e que agregue, você tem que trazer para nossa sociedade, de certo modo. Então, eu, eu falo tanto que eu acabei perdendo. Tranquilo. Tu falou aqui nos bastidores que hoje, tudo, devido à morte da Glória Maria, inclusive, Sim. É, o Brasil perde muito com a morte dessa grande jornalista. E em dia de dia, Iemanjá. E tu falou aqui nos bastidores que hoje é dia de Iemanjá. Eu não sei se foi ao vivo ou se foi nos bastidores. Eu falei ao vivo. Qual é a tua religião? A minha religião, né? Eu sou cristão, certo? Mas, tipo, mais pro lado católico. E, mas, tipo assim, eu não sou aquele que é catequista, aquele que se torna de mente fechada. Eu abro minha mente para muitas experiências. Já fui convidado e já participei de um culto, que foi o culto de um amigo meu que faleceu, e que a gente fez um culto pra ele de um ano, né? De saudade. E aquele momento para mim foi especial, mas ao mesmo tempo foi triste, porque eu não queria ter perdido ele em 2020, acho que ninguém queria ter perdido. Por isso que eu falo, 2020 foi um ano bem complicado assim para mim. Eu tenho amigos da Umbanda, inclusive eu, eu ganhei uma guia de Oxóssi, né, que representa São Sebastião no sincretismo, então acho que tipo, eu tenho minha mente muito aberta a novas experiências. Assim como eu estudo e leio a Bíblia Católica, Todo dia eu leio pelo menos o um versículo do dia, embora eu não vá tanto tanta missa como a mãe deseja. Desculpa, mãe. Mas eu tento ter uma mente muito aberta, entendeu? A novas, a conhecer coisa nova, porque o mundo está em transformação a todo momento. Todo momento você sabe disso. E se você se fecha, se você se torna de certo modo militante em alguns conceitos, você acaba não evoluindo. Você acaba ficando para trás. Entendeu? Então eu me vejo como católico, eu me considero como católico, mas eu também abro espaço para novas experiências. Por exemplo, eu tenho curiosidade em ir numa roda de Umbanda. Curiosidade. Não necessariamente eu preciso seguir aquilo ali pro resto da minha vida. Mas eu tenho uma curiosidade, entendeu? Porque, tipo assim, eu tento viver uma vida sem preconceitos. Você pode ser amarelo, azul, branco, preto. Por mim não faz diferença. Se você tiver o caráter. Isso é o que mais importa. Porque hoje em dia, no mundo que a gente tá, no mundo de maldade, em que guerras e guerras acabam predominando ainda mais, infelizmente, principalmente no nosso Brasil. Eu acho que quanto mais você abrir a mente e abrir ainda mais o seu coração, acho que o mundo ele se salva. Justamente por conta disso. Em que, em que tu acredita após a morte? Tu acha que acontece o quê? <laughs> É, já que você é. é tem a mente aberta que é um pouco católico mas que já permeou nas outras religiões tu, tu acha que o que é que acontece quando a gente morre assim, É uma pergunta muito eu Acho tenho que... opinião eu compartilho já foi ah, falar a tua filha eu acredito em reencarnação apesar de eu não ter religião hum. eu sou uma uma mistura de tudo por exemplo eu sou cristão acredito em Deus e Jesus Cristo acredito que Cristo veio à Terra sim não da forma que é colocada pela grande maioria mas acredito na santidade de Jesus Cristo, mas não da forma que foi contada, mas eu acredito em reencarnação. Agora, o engraçado é que eu não sei por que, que eu acredito. Eu não tenho nada que me embaseie para me teorizar o porquê que eu acredito em reencarnação. Eu simplesmente acredito. Eu, é pouco para mim saber que a pessoa vai morrer, vai entrar no sono profundo, na hora do Jesus final, Deus vai chamar os escolhidos e vai salvar os puros e os que foram pecadores vai morrer. O que, é, o que é esse pecado? O que é essa pureza? Quem disse o que é certo? Quem disse o que é errado? Isso está muito implícito, é muito de uma leitura individual. Então, eu acho muito pouco saber que a pessoa morre, vai ficar num sono profundo, vai chegar o julgamento, Deus vai chamar, vai te salvar ou te condenar, e aí tu vai para a vida eterna. Isso, para mim, é muito pouco. E tu? Ah, que... sim, né, mano? Alguma vez da tua vida tu já me perguntei, Eu já me perguntei, tipo, pra onde a gente vai, o que que a gente vai fazer, se a gente vive num céu particular ou num céu público e eu possa ver, sei lá, pessoas que morreram também. Ou se eu vou me lembrar de quem eu sou. Então, nesse momento eu vou dizer que não tenho opinião formada ainda. Então, por isso, eu acho que, por não saber o dia de amanhã, eu, eu costumo viver muito hoje. Falar hoje, é, demonstrar hoje, porque é até uma, é um trecho do poema de William Shakespeare, O Menestrel. Não, Sou louco. Eu já. Eu, já, eu, já, eu sou ator também, eu tenho um acompanho de teatro. Eu sou fascinado no Shakespeare, já li quase todas as obras dele e já montei o Menestrel, inclusive. Olha, era me <laughs> chamado. Sou louco pelo Shakespeare. Tem uma passagem dele, eu vou fazer aqui uma citação indireta, tá? para não ser uma citação direta com aspas e com as referências bibliográficas embaixo, tá? Ele diz, tipo, é... Independentemente do momento, deixe as pessoas que você ama com palavras amorosas. Porque pode ser a última vez que você esteja vendo elas. Então, eu acho que eu peguei muito esse, esse ensaio do Shakespeare, de O Menestrel. Porque se você pegar e ler... Você vai. Poxa, são coisas que são atemporais. É um poema atemporal, que não necessariamente precisa de uma data específica para ser lido e ser entendido. Ele pode superar cada barreira, cada ano e voltando. Por isso que eu e falo. O, e o mais fantástico é que esse poema foi escrito aproximadamente em 1450 que foi no auge dele ali. E, e você lê o, o Menestrel hoje, parece que foi escrito ontem por alguém que tá vivendo essas experiências. As coisas que, que tá acontecendo aquela dor, acho fantástico. Tipo, como eu falo? É atemporal é obra, atemporal. Você não, tipo, você não se sente deslocado. Você se sente presente ali naquele momento. Você, você às vezes você tá lendo um trecho aqui, você, porra, ele tá sabendo o que eu tô passando. Ele conversou comigo. E hoje, tipo, depois de 2020, se acumulou e se gerou muita questão da saúde mental. Que eu vejo pouca gente falando, entendeu? Que é um assunto muito sério. Eu vejo gente querendo, sei lá, menosprezar ou minimizar. Dizer que, ah, mas ter. Como é que eu posso dizer? Ter ansiedade ou crise de ansiedade é mimimi. Gente, não é mimimi. Tá ligado? Ter depressão não é birra. É uma coisa séria. tem ansiedade? Não. Mas já teve? Eu era muito ansioso, a ponto de roer as unhas e os dedos ficaram sangrando. Sério, aí eu, eu, tipo... Com o passar dos anos, eu fui tendo essa disciplina. Eu fui me acalmando mais, fui aprendendo a meditar. Que também é uma coisa importante meditar, tá bom? Não é coisa só de guru. Tipo. Um arrependimento. Um arrependimento que eu tenho... Se tiver, claro, né? É porque, sei lá, eu vivo a vida tão intensamente que. Eu prefiro ter um arrependimento de uma coisa que eu fiz do que uma coisa que eu não fiz por mim. Shakespeare diz isso nesse mesmo poema: pois Nossas é. dúvidas são traidoras e nos fazem perder o que poderia ser nosso simplesmente pelo medo de tentar, né? Tente, pois é. né? Tipo, acho que um arrependimento. Eu tenho um que é, tipo, assim, meio familiar. Eu tinha uma tia chamada Rita, irmã da minha avó paterna. E ela queria muito me ver, entendeu? Tipo, depois assim que eu cresci e tal, na época do ensino médio, em meados de 2016, entre 2016 e 2018. E ela queria muito me ver, entendeu? Tipo, ela só me viu quando eu era pequeno e tal, 5, 6, 7 anos por aí. E ela queria muito me ver. E tipo, pela a minha rotina, que era, eu estudava de manhã e de tarde, porque eu estudei no Ador. Ah, salve pra turma aí do Terceiro I, Terceira Informática. É nóis. E eu estava de manhã e de tarde, meio que terminava, tinha treino de, das 17 até as 18, 18h30 na quadra. E ficava aquela rotina cansativa, e quando eu chegava, às vezes tinha que estudar, rever o que tinha acontecido naquele dia. E acabava não vendo ela. Né? E... Ah, Guilherme, mas tinha um sábado e tinha um domingo. Bom, no sábado eu tava é na. Que eu, pensei. Eu, tava, eu tava na casa da minha ex-namorada, né? No sábado. que no domingo eu tava voltando. Aí acho que esse foi um arrependimento. Que ela, antes de falecer, ela conseguiu me ver. Eu consegui ver ela duas vezes. Uma ela lembrou de mim, e outra ela meio que já não lembrava tanto aí meu que ela chegou a falecer e eu, depois eu fiquei me culpando muito entendeu tipo porra, por que que eu não aproveitei lá Por que que eu não fui lá sei lá beber um suco com um bolacha com ela e tipo foi um pouco acho que martirizante isso me corroeu por um tempo e a história que eu contei de um amigo meu que eu perdi o Osmael é uma história muito louca porque é em 2020 2020 como você sabe teve pandemia Antes disso, o muro da quadra do centro caiu. E matou um homem. Infelizmente matou o seu santo, que era um vizinho nosso, da nossa da minha rua lá. Você então, mora naquela rua? É. é. Não sei onde é. Rua a redenção. Não posso dizer o nome da casa, porque senão. <laughs> Mas enfim. Eu vi a cena. O muro caindo na minha frente. E parece ser uma coisa. Eu acho que não era a hora da minha avó. Porque a minha avó tava no carro. E na hora da ventania porque antes deu uma ventania. A avó tava no carro da Sandra, né, era? Exatamente. Eu sei dessa história com riqueza de detalhes. aí. Um abraço, Sandra, minha querida. Só das Casas Rabelo. Oi. A Solange me contou... A, a, a Sandra me contou essa história e eu fiquei em choque. E só bastou elas saírem e o muro caiu. E, tipo, se ela tivesse vindo... A tua avó, né? Sim. Se ela tivesse vindo pelo lado que sobe a rua... Elas teriam parado na sombra, tecnicamente. Ou logicamente. E elas vieram pelo outro lado. E desceram e ficaram de frente. Pra descida, assim, da minha rua. Ou seja, do lado do sol. Aí eu tava no meu quarto, tinha acabado de fazer uma geral no meu quarto. Limpei tudo bem, eu disse. Porque eu sou um cara muito organizado, sou um cara muito minucioso. Prestem atenção nos detalhes. Os detalhes fazem a diferença. Aí eu escutei a mãe dizendo assim: Guilherme, vai lá fora. Porque tua avó chegou. Aí eu fui. Até o portão. Quando eu cheguei no portão, sabe aquela sensação ruim que você percebe que alguma coisa vai acontecer? Eu abri o portão, tirei aqui, aí abri. No que eu abri, o portão começou a balançar. O portão começou a balançar, a minha tia saiu do outro lado, veio, abriu a porta da minha avó. No que ela abriu a porta da minha avó, a minha tia Sandra saiu também. A Sandra, tua tia, não. Tia Assim, tia por consideração, entendeu? Ah, e desde pequeno pedindo a benção meio que se tornou um costume, aí eu chamava de tia. Aí... Pode continuar contando a história. Pessoal. Beleza. É... É da Sandra? Sim, da Sandra, né? A, a minha tia Sandra saiu... Peraí que eu vou só dar uma olhada aqui, né? Pode ter alguém pedindo salve. Uma pausa para nossos patrocinadores. Tu, é tu que comanda o áudio todinho da parada? É difícil? É, né? Sim. É o cameraman, o cara do áudio. Ele ficou massa arte, viu? Gostei da blusa também. Pronto. Nossos patrocinadores deram uma palavrinha. Estamos de volta. Sim. Você falou dos teus patrocinadores, foi? Foi. Tranquilo. Que era para poder tu tirar a água do joelho. Vai, continue a história Sim. que eu vou lhe contar outra coincidência. Aí, beleza. A minha tia Sandra saiu e minha tia Cláudia saiu. Ah. Pausa, eu quero só agradecer a audiência. Né? Vai, obrigado a todo mundo que está nos assistindo. Todo mundo, como é? Tem muita gente no chat, a gente lê já, tem calma, tá? Agradecer a audiência. Obrigado, pessoal, que está aqui acompanhando o nosso programa fala da, do muro. E eu vou te contar outra coisa. Certo. Tem gente pedindo salve aqui. Calma, galera. Vai já. Calma, atrasado, vai já. Ter, vai, ter, vai já pra vocês. Ah, o muro, né? Sim, a tia Sandra saiu do carro. Pela porta aqui do motorista. E a minha tia Cláudia... Ah! Um beijo pra tia Cláudia. Minha segunda mãe. Sim. Aí minha tia Claudia saiu do carro e abriu a porta da minha avó. Oh, meu Deus, daqui a pouco as mensagens aqui. Nisso que eu, nisso que eu abri o portão, como eu te falei, eu senti um vento muito forte. Muito forte mesmo, com uma coisa surreal. E eu fiquei, porra, o que, que tá acontecendo? Quando a cifé, subi subiu uma areia, tipo como se fosse um redemoinho. E Buf, o muro tava no chão. Só que o muro ele não caiu de maneira direta, ele caiu como se fosse um, uma fileira de dominó, ele caiu de uma ponta à outra e tinha três pessoas na rua nessa hora, sentada num banco que fica debaixo do muro que era o seu santo, o Dionei salve Dionei, e o Ítalo um amigo meu, salve tu aí... Eu conheço tipo... o Dionei e o Ítalo, não sei se foram meus alunos pronto, Dionei, Dionei, a gente boa faltando a Rip Shop de novo, pai Aí, quando as fé, eu vi aqui o muro caindo, o Seu Santo no chão, e eu, porra, o que é que aconteceu? Aí eu olhei pra minha avó, minha avó tá bem, aí eu corri para tentar ajudar, só que quando eu cheguei lá já era meio que tarde, entendeu? A gente conseguiu ajudar os meninos e tal, mas o Seu Santo, infelizmente, veio a falecer. Depois desse incidente aí do muro, né, daí, eu vou soltar uma crítica aqui, tá? A galera de redenção já não... Tem uns que não gostam de mim porque às vezes eu falo muito. Mas eu falo a realidade. Quando você constrói um muro e não coloca nenhuma coluna, tu quer que o muro se sustente com o quê? Isso é então, óbvio. não tem lógica, né? E outra, bora se alertar porque o muro novo da quadra já tá rachando. Então, não vamos esperar alguma coisa acontecer pra tomar uma providência? Vamos tomar agora, certo? Não tô fazendo crítica aqui ao trabalho de ninguém. Até porque Redenção é a minha cidade, amo de coração. Mas também eu não preciso acatar tudo. Então, secretarias, vamos olhar isso aí com calma, certo? Eu vou te contar aqui outra coincidência. Vai. É, eu acho que tava previsto pelo destino pra tu vir pra esse programa. Eu fui professor do Osmael. E fiquei altamente abalado com a morte dele. Foi um acidente de moto, né? Foi. Gente. Eu fiquei destruído, eu nem acreditei. A escola colocou uma nota, eu fui professor do Asmael. Tipo assim, foi um acidente, né? Porque até hoje eu não sei te explicar muito bem como foi. Voltando à história dele, como eu te falei, 2020 foi um caos. É, aconteceu isso do muro. Pouco tempo depois, a gente descobriu lá em casa que a minha avó tava com CA de mama. Na mama direita direita, né? Que é essa aqui. É, se a de mama na direita e foi outro baque, né? Já vinha o que? Término de um relacionamento, pandemia. Deixa eu fazer logo outra pergunta. Vai. Superada a ex. Peraí, espera aí. Pera aí. <laughs> tá pronto, volta aí. Que a gente é, essa pergunta. é porque sempre tem que ter um tem que ter um contexto, entendeu? Isso. Que a galera Vixe, mano, o sofreu. Como foi superar tudo isso? Ver o vizinho morrer num acidente terrível, o CEA da avó, a perca da namorada, a perca do Osmael, que eu acredito que vocês eram próximos, próximos. Como foi tudo isso? Na tua cabeça? Eu acho que agora que entra a parte da famosa palavra resiliência. Entendeu? E tipo. O Osmael foi um baque muito grande porque ninguém queria ter perdido ele. Apenas 21 anos. E isso não. É como eu falo, até hoje eu não sei explicar como foi. E da forma como aconteceu, eu vi ele na sexta, no sábado ele sofreu um acidente. Vi ele na sexta. Simplesmente eu tirei a brincadeira com ele na sexta e no sábado eu já não vi mais. E desde então, eu só fui ver ele no velório, terça-feira. E, tipo, eu fiquei muito abalado porque. A gente era muito próximo, eu conheci ele desde pequeno. Como eu falo. Você tem que deixar as pessoas com palavras de amor, porque você nunca sabe quando vai perdê-las. E foi um baque tão grande que eu fiquei dias e dias. Essa frase ela é cravada na minha alma. Essa frase do Shakespeare. E eu já falei em muitas aulas minhas sobre isso. A importância da gente se despedir bem das pessoas. Porque a gente nunca sabe. Nunca sabe. Nunca sabe quando vai ser uma última vez. Entendeu? E, tipo, como eu falei, o Osmael ele representava muito a minha vida. Ele me ensinou muita coisa. Perto da casa? A gente morava no mesmo bairro. Sempre morou no mesmo bairro. A gente tinha uma turma, né? Que a gente tem o um Racha do Centro que a gente faz, que é o Racha da nossa comunidade. um dos Rachas mais engraçados que eu já vi. Se você não for pra jogar, você vai pra achar graça Tem muita fera lá. E, tipo, ele participava também. E é todo um protocolo. Antes de jogar, ele cuspia 10 mil vezes no chão e passava o tênis pra dizer, Aí eu perguntar, mas o que é que tá fazendo? é doido, né? Ele, não, é pro tênis não escorregar, mano. <laughs> Aí ele passava pela gente dez vezes, ele falava as dez vezes. Ó o primo, ó primo. Passava lá em frente de casa, ó Esse era o Osmael, entendeu? Um cara, tipo, acho que é essencial na vida de quem teve ele, sabe do que eu tô falando. Você sabe? Eu fiquei arrasado. Que o sorriso dele era uma coisa marcante. Você conheceu o Osmael, acho que pelo nome, é claro, mas pelo sorriso dele, que ia de orelha a orelha uma coisa muito simbólica a ele que representava e muito na nossa comunidade. Então, quando isso tudo aconteceu comigo, eu tive, é claro, um momento de pensar: por que que está acontecendo comigo? Tal, eu trato tão bem as pessoas, eu tento buscar o máximo ser da paz, falo com todo mundo, não todo mundo porque é modo de falar. Eu sei que tem gente que não gosta de mim, eu sei. Mas eu vou mas, mas me importar um de com de isso. Não, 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 mas não eu far. vou me importar com isso. E, galera, foque nas pessoas que gostam de vocês. As pessoas que não gostam, apenas respeite a opinião delas. Porque é uma opinião. Não vá bater de frente e dizer, ah, por que, que tu não gosta de mim e tal? Tem uma frase do Mano Brown que é muito inteligente. Que ele diz assim, ó. Quando o inimigo chegar para você e disser que não gosta de você, agradeça. Porque você vai se ligar. Por dele você não vai ser apunhalado. Você já vai estar tá um passo na frente dele. E é justamente isso que a gente precisa fazer. Ah, não gosta de mim? Beleza, respeito. Então, fica ligeiro com aquela pessoa também. Respeita a ideia dela. E, tipo, viver 2020 foi um desafio. E encontrei nos textos, acho que esse desabafo. Para contar a minha história. Só que, ah, Guilherme, tu começou a escrever texto em 2020. Não. Escrever texto desde pequeno. Tipo, na escola já eu já era meio desenrolado pra essas coisas. Tem um fato que no meu nono ano, na Maria Augusta eu tive a melhor redação. Nos nono anos. Que era sobre uso de drogas. Entendeu? Aí eu fui conseguir citar algumas pessoas que faleceram pelo uso de drogas e tudo mais. E tipo, se encaixou no que a professora queria. E até hoje eu lembro disso. Quando eu passei aí pro ensino médio, eu comecei a produzir mais. Então eu comecei a escrever mais. E eu escrevia até hoje eu escrevo poesia, escrevo poema, tipo quando você quer dar uma cantada e tal, diferente, né? Você escreve uma rima e tal. Mas não é para todo mundo não, porque também tô solteiro, mas não tô desesperado. Calma aí. Ai, tipo é diferente, entendeu? Eu escrevi muita redação. Teve uma redação minha que teve. Eu não cheguei a bater os mil na redação, mas teve uma redação minha que bateu. 960. Muita coisa. E era sobre justamente as pessoas em, em situação de rua. Eu meio que peguei o tema que estava lá explícito: moradores de rua, e dei uma dobrada. Tipo, não é tão legal você dizer moradores de rua, entendeu? Tipo, hoje, esse termo ele saiu de desuso. Como muitos outros termos, como por exemplo, denegrir. Eu ainda vejo gente usando isso. Gente, essa palavra saiu de desuso. Eu tinha um programa chamado tá bom? Conversa com Pensadores. Eu fiz um programa só sobre isso. O preconceito velado. E os costumes que estão inseridos no nosso cotidiano. Eu, eu chamo isso de cultura hereditária. Está ah? disponível no YouTube esse programa. Fala de tudo Nesse mesmo canal, inclusive. Cultura hereditária. E o que está enraizado na gente. Muitas vezes a gente fala... Porque nós somos condicionados a aquilo e nem percebe que estamos alimentando esse processo racista, preconceituoso, esse processo que está inserido na consciência da pessoa. E é preciso ser dito, é preciso ser falado que não se deve usar esse termo, que isso não é bacana, porque senão as pessoas não vão conseguir desabituar. E nem vai educar. Eu tocava muito essa tecla nas minhas aulas na Brunilo, na preocupação que eu tinha, não que eu tenho, de como os meus alunos vão educar os filhos deles. Porque é um ciclo, é uma nova geração. Como é que tu vai educar o teu filho? Com os preceitos que tu foi educado, do teu avô, do teu bisavô. Porque nós estamos, mais uma vez, reacendendo a chama da, da cultura hereditária. E nós vivemos de ciclo e precisamos romper esse ciclo, que nem sempre é fácil. Tipo, outra palavra também que saiu de desuso. Vamos se ligar, né? Negrada também saiu de desuso, galera. Vamos usar outra, né? Tem muito, mais, tipo, escravo, eu vejo que tá, tem esse processo. Dessa desapropriação, a palavra escravo, a galera tá passando a usar pessoa escravizada. Então, vamos se atualizar. Vamos estudar um pouquinho mais. É. Sei que tem gente. Ah, mas eu tô de férias. Aproveita para estudar. Faz tu um... gosta de estudar? Vamos faz... já tocar na história do filme. Faz, um... faz um curso de inglês, só pra você ter um diferencial. Faz um curso de espanhol, mesmo que seja básico. Só para você ter um gosto a mais pelas coisas. bebe? Entende? Não. Fuma? Não. Vamos a, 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 aos comentários das pessoas, né? É o Zé Mosquito. É o Zé, se for o Zé que eu tô pensando. É, salve, Zé. Filho mão do, de frango. Filho do, fraco. Do, do, do Sérgio Mosquito. É ele mesmo. Um abraço, Zé. Fui, a, fui professor do Zé. Cuida. A Eloísa Maria aí sim, ela faz mais uma vez o famoso GRS 14, salve Gui, o Rafael o Rangel fala, né? A Isnanara Nara a Holanda, verdade, viu Gui? O Felipe foi o professor dele ano passado. Ah, sou fã desse cara. Uhum. A Suzy, um abraço. A, a, a minha, minha madrinha, eu acho. A tua madrinha, é. Beijo, madrinha. Pedindo aqui um abraço. Aí, a Wanderlândia, ele é fera, caca, cuida mano. A Suzy. Estamos todos assistindo. Obrigado, Suzy. Um abraço. É a Suzy, filha da, da menina é, da Solange? É, da tia Solange. Suzy, um abraço, querida. Um abraço para o seu bebê lindo e maravilhoso. Eu vou aí visitar vocês a qualquer dia. Um abraço para a Solange. Um cheiro, querida. Beijo, lá aqui me mandar um beijo. Obrigado, meu amor. Gente de um coração enorme, viu, a Suzy? Ana Beatriz, sou fã, Gui. A Vanderlei, Vanderlan. Que. Que estileira, hein, pai? Eu acho que é estileira. Aí o José é. coloca, meu herói, o Alzinho. João Paulo foi o melhor professor da Brunilo, saudade, obrigado, meu querido, obrigado pelo carinho de todos vocês. A Silé, a, Cile, a Cile está assistindo, um abraço, Cile, de aí o povo das Casas Rabelos, todos assistindo, um abraço, aula de mais uma vez. O Guilherme é desenrolado, parabéns, João Paulo, por convidar. Essa pessoa inovadora e alegre para o seu programa. tem algum, Você tem algum laço parentesco com, com a Solange, com a Sandra, com todo mundo? Que como eu falei, é mais por consideração. É. Como é, mãe? explica esse meu bagulho? A tia Tereza é irmã da avó Rita. A avorrita. A avó Rita é mãe da minha avó, Fátima. Ah. A Solange está assistindo. Um abraço, meu amor. Sou a, a, alucinado pela minha grande amiga Solange. A Solange é a gente boa. Ela... A... Oi, tudo bom, meu filho? <laughs> um abraço para o meu querido. Ela chama de sobrinho Guilherme. É sobrinho. Como é, que é o, meu adore... o meu adorado colega de trabalho, João Paulo. Beijo, meu amor. Foi te visitar, viu? Para gente fazer aquela curtição pela redenção. É o Felipe. Salve aí para o povo do pro Novo Horizonte. Ah, Novo Horizonte. Salve, Novo Horizonte. Felipe, um beijo. Felipe puxou aqui pedindo um beijo, meu ex-aluno, obrigado. Ele coloca mais uma vez esse cara é fera. É, toda a secretaria do Faz, que é perfeito, mandou autorizar. Ah, tá, aqui no, até, vai até o prefeito e conversa com ele, mandando falar sobre o muro, né? Enfim. Vai dar, a gente, eu vai dar certo, eu vou lá. Me bom. dá uma oportunidade que eu vou lá. Francisco Jardim. Não tá? Não tremo. O Guilherme, é, o Guilherme gostou, viu, do. De chupi, chupi O que é chupi-chupi? O Guilherme... Quem fala isso aí? Foi o Francisco Jarlison. Dá uma olhada aí. Acho que é um dindinho. Eu conheço como dindinho. Deus te abençoe. A Solange, ah, dizer, tá! Né? Era os Marujinho que ele comprava na ah, antigas. Tá. Tu sabe quem é, né? Sei, sei, sei. Deus te abençoe. a Solange, um abraço. Solange, mais uma vez. O Pedro, sucesso, irmão. Gente, tá chegando muita mensagem, eu não vou conseguir ler, eu não vou conseguir bater papo aqui com o Guilherme. Obrigada a todo mundo que está acompanhando o cheiro. Para quem a gente não conseguiu ler aqui a mensagem, a tua relação com a Unilab, como é que começa o BHU? E ele quer fazer sociologia. Eu passei seis anos ensinando sociologia na Brunil. Me conta aí essa paixão pela sociologia. Vamos lá. A minha história na Unilab ela começa em 2019, certo? Mea, é, setembro, dia 30 de setembro foi minha primeira aula. 30 de setembro, eu entrei em 2019.2. Ah, Guilherme, por que, que é 2019.2? Porque 2019.1 é o primeiro semestre de 2019, 2019.2 é o segundo semestre. Entrei pelo Sisuri e as coisas foram caminhando. E né? eu escolhi o BHU. Ah, Guilherme, mas por que tu não escolheu a educação física? Eu me faço essa pergunta até hoje, mas tudo bem. Não, não. Eu queria muito fazer BHU por conta que eu sempre fui bem, acho que em humanidades, entendeu? Vai ter um bocado de gente me cancelando no que eu vou dizer agora, mas. Eu não gosto de fazer conta. Eu trabalho numa loja <laughs> vendendo roupa. E eu faço tudo pela calculadora. Não, eu tenho uma, sei lá, uma cueca aqui de 20 reais e outra de 10. Quanto é? Eu vou lá no lá e ó. Porque eu não nasci pra fazer conta, eu nasci pra escrever, para ler. Sempre tu gostou da humanidade? Sempre, sempre. Língua portuguesa, língua inglesa, língua espanhola, educação física, não precisa falar. Artes, adorava artes. Só que tipo assim, eu acho que o ensino de artes ele é meio limitado. Agora foi ampliado com a nova lei, com a nova diretriz. E, mas na minha época era muito tipo... Isso aqui foi a época do Iluminismo, isso aqui foi a época do Muito Barroco. Injetado, né? Então, pô, música também é arte. Teatro também é arte. Então, a falar em teatro, eu dirigi uma peça de teatro na minha antiga escola. Qual era? Paixão de Cristo. Eu tenho uma. <laughs> eu tenho uma Paixão de Cristo que todo ano eu monto que foi, um, aliás, foi um sucesso esse ano. Obrigado a todo o elenco da Paixão de Cristo. Após o carnaval, vamos voltar. Vamos começar aqui as reuniões e espetáculo, tá? Pronto. Aí... Como é? Tu montou a Paixão de Cristo na eu escola? Montei. Né? Tipo assim, não é que eu montei. Tinha um certo professor, tomando de conta. Só que, tipo assim, eu vi que tava meio xoxo. E eu tava participando da peça. Tu era o quê? Eu era um dos discípulos. Só que aí, eu sou o tipo de cara assim, ó. Ou eu faço uma coisa para ser bem feita, ou eu não faço. Porque fazer pela metade, ou fazer mal feito, horrível, convenhamos que não dá nem, desculpa a expressão, não dá nem tesão de fazer, não dá nem tesão de participar. Quando eu vi a Santa Ceia, que é uma cena clássica, classicíssima, historicamente ela é muito importante para a humanidade, para entender sobre muita coisa. Quando eu vi Jesus sendo interpretado e dizendo assim, um de vocês irá me trair. E todo mundo ficava assim. Ó. Apático. <laughs> Gente! Jesus Cristo tá dizendo que um de vocês vai trair. O que, é que vocês têm que fazer agora? Não sei, Guilherme. Fica todo mundo na dúvida, fica se perguntando. Sou eu? É ele? Quem é? Fica aflito, pô. Porque tu ficar só assim. Tu não passa uma emoção pra quem tá assistindo. Quem tá assistindo vai ver. Ah. falando em Paixão de Cristo. Tu acha que Judas tá salvo ou foi condenado? Acho que ele tá condenado. Por quê? Porque ele cometeu suicídio, né? Mas, Mas ele é... tava escrito? Se ele foi predestinado Eu... para aquilo? também. Né? Tu acha o quê? Eu acho que entra aí a questão do complexo de Édipo. <laughs> ah, Guilherme, não sei o que é complexo de Édipo. Vamos lá, é, meus jovens mocinhos. Complexo de Édipo é um mito da Grécia Antiga. Quer dizer, é uma peça teatral. Você sabe que é uma peça teatral por Sófocles e teve uma influência também freudiana é na interpretação dos sonhos. Freud fala isso no seu livro Interpretação dos Sonhos. Tu leu a Interpretação dos Sonhos? Eu acho muito da hora. Tu leu? Eu li até essa parte de Complexo de Ed. Quer dizer, eu peguei esse complexo e desdobrei ele assim. Complexo de Ed é uma peça teatral focada em três pessoas. Laio, Jocasta e Édipo, que quer dizer o seguinte, um oráculo falou pra Laio, que era o rei, até então cidade, que se ele tivesse um filho, o filho mataria ele, casaria com a própria mãe. E Laio meio que não deu muita importância a isso naquele momento. Ele, lá ah, precisa de um descendente, fez um filho. Só que depois bateu o arrependimento. Pô, bateu aquela dúvida. Será que será vai acontecer? Ele então resolve abandonar o filho e chama um soldado e esse soldado abandona o filho com os pés amarrados por isso que Édipo traduzindo fica pessoa aquele que tem os pés amarrados ou os pés furados então tem muito disso e ele foi abandonado num monte um monte citerão que fica entre duas montanhas bem e foi encontrado por um pastor e daí o pastor resolve levar ele para casa e cuidar da criança. Posteriormente, a criança ganha o nome de Ed, como eu falei, e fica maior e tudo mais. E recebe a seguinte é, previsão, também do oráculo: que ele vai matar o próprio pai e casar com a própria mãe. No entanto, na cabeça dele, o pai dele é o pai adotivo e não o genitor. Então ele decide o que? Não, eu vou sair da cidade, que é para não acontecer isso. Tá ok, no meio do caminho dessa trajetória dele, ele encontra com um senhor e os seus súditos. Que acaba tendo uma discussão, mata o senhor, mata os súditos e só fica um. Coincidentemente, foi o um soldado que abandonou ele no Monte Citerão. Então, daí você já vê a primeira coincidência. Quando ele chega na cidade natal dele, que foi onde ele nasceu e foi abandonado, ele vê que a cidade está destroçada pela esfinge. E aí tem aquela charada. Aquele enigma da esfinge O que é que tem quatro patas de manhã Qual animal tem quatro patas de manhã Três Duas patas pela tarde e três patas pela noite Ele respondeu O homem Por quê? Porque na fase Primária, bem dizer assim do, Da pessoa Ela é engatinha, ou seja, quatro patas Na fase adulta Ela anda com duas pernas, duas patas E na terceira fase, que é a última Que é a fase idosa ela tem duas pernas e uma bengala. Sendo assim, a esfinge, como ele já tinha solucionado o problema, ela se suicida. E ele salva a cidade. E é nomeado o novo rei. Quando então chega o soldado, ele vê. Ixi, ele já até casou com o Jocasta. Ou seja, ele falou: não, tu era descendente. Do rei Laio. Ou seja, o complexo ficou complexo. Eu de tava, certo modo. Eu tava aqui me perguntando como nós chegamos ao complexo de Édipo. Aí eu Justamente me que foi, na questão. Foi a pergunta de Judas, e se tu acha que Judas está salvo. Tu acha que Jesus Cristo teve alguma... quer terminar o complexo de Édipo? Aí tem tipo essa questão. Mas não tava. Será que não tava escrito? Justamente isso, o complexo de Édipo é isso. Se o, o destino. Escrever já era, fi. Já era. Tu em destino? Acredito. Filho. E onde é que fica o livre-arbítrio? Pois é. O nosso debate está bem caloroso. A gente Aí, vai conversando o tá. tema e vai puxando outros. Por exemplo, hum. se nós temos o livre-arbítrio, por que, que tem destino? Segundo, Madalena teve um caso com Jesus? Tu acha? <laughs> é uma pergunta muito cabeluda. Eu acho que Judas foi perdoado e há alguns, alguns historiadores que eu sou formado em história conota que há a possibilidade de Jesus ter é tido um caso com Madalena. Tu acredita ou tu descredibiliza totalmente essa teoria? Não é que eu, eu não descredibilizo basicamente nada. A não sei um certo candidato aí que não é mais candidato. Eu acho que Jesus transou. É muito complexo, amor. É muito complexo. A tua opinião, eu quero a tua opinião. O que tu acha? Eu acho que não, sei lá. O que, é porque, tipo, como tem volta a questão. Mais import... Vou até dizer o que eu disse numa palestra que eu dei: mais importante do que a resposta é a pergunta. Mais importante do que a resposta é a pergunta. E eu estou aqui trazendo esses questionamentos. Será que Jesus Cristo que transou? E se estiver transado, tu acha que ele se torna menos santo? É justamente o que eu falo. As histórias que chegam, as histórias que chegam, por exemplo, quando você faz catequese, né, que Jesus era um rapaz branco, não sei por que, que é branco. E não sei porque que tem os olhos e azuis. Por que que ele era branco, dos olhos azuis, os cabelos castanhos e tudo mais. Tem toda essa questão, entendeu? Por isso que eu costumo não falar tanto, porque eu não vivencio tanto a questão religiosa. Eu acho que eu sou um cara mais de fé do que religião. O que Tem é mais m... importante? Tem muita gente que diz: "Ah, mas fé e religião são a mesma coisa". Calma aí. Quem me conhece, eu sou uma pessoa muito questionadora nessas questões de como foi se construído o cristianismo ao longo dos séculos, né? E aí, algumas pessoas, dizem, e a tua opinião? E tu, e tu, e tu? Eu sempre digo, se Jesus Cristo estiver atrasado, na, na minha opinião, ele não vai ser menos santo menos ou santo, mais santo. Não estamos aqui discutindo a da questão da santidade de Jesus Cristo. Não estamos aqui discutindo se Judas foi para o inferno ou para o céu. E aí vamos, vamos, teríamos que abrir um leque para discutir a teoria o que é o inferno. Se existe o inferno, porque existe? E aí iríamos nos alongar a noite Eu inteira. Eu acho que existe, porque por se existe o bem, existe o mal. E por que necessariamente o bem está ligado ao céu e o mal... Não, ao não, não. não. Bem, assim também não, entendeu? Tipo, se Deus existir, coincidentemente o diabo vai existir. Aí tem tipo essa questão, entendeu? E por que que tem que ter um céu e um inferno? O fato de Deus e o diabo e não necessariamente é necessário ter um céu e um inferno. Não é verdade? Aí é como você fala. Tem certos conhecimentos que já vêm... Então, assim, da vezes famosa já cultura fala, hereditária. Já é fala mecânico. automático, entendeu? É por isso que eu faço questão em fazer perguntas, até mesmo sem saber a resposta e sem assim obter a resposta. Porque filosoficamente nós precisamos fomentar essa discussão, perguntar o porquê, sim, sim, porque sim. se nós não tivéssemos a pergunta não teríamos chegado onde chegamos hoje, os avanços, as questões da, da, que se modernizaram, as teorias que foram comprovadas e concre concretizadas. Então eu queria muito, eu, eu trouxe essas perguntas para ver ter uma leitura dessa tua visão religiosa. Olenco, rapaz. Olenco. <laughs> Outra coisa. Uhum. Vamos voltar pra Unilab, né? Tu disse que quer fazer Sociologia. Por quê? Porque, assim, é... como eu te falei, eu me identifiquei muito com a questão das humanidades. E... Antes eu queria fazer Filosofia. Só que aí, infelizmente... <laughs> Antes eu queria fazer Filosofia, só que aí, infelizmente, a Unilab ainda não tem Filosofia. Aí depois, não. Vamos pra História, né? história também é interessante, tal, tá, estudar. Eu fiz uma disciplina sobre a história do Brasil. Oh, fantástico. Você vê livros como Roberto da Mata, O que faz Brasil ser Brasil? Não, O que faz Brasil Brasil. É uma coisa muito da hora. Você estuda sobre o homem cordial, sobre o jeitinho e o jeitão, o jeito brasileiro de ser, o jeito malandro. Não pejorativamente falando. Mas aquele jeito que você sabe. Aquele jeito... Por exemplo, o Zé Carioca. O Zé Carioca ele é a simbologia de um malandro. Aquele que sempre se dá bem. O Didi dos Trapalhões. Tem aquele jeitinho, aquela malamolência. Então, isso ficou bem na minha cabeça. Eu, porra, da hora essa disciplina. Eu, o professor também era muito da hora. E eu tive outra também que era a construção da abordagem histórica muito boa também que tipo como a gente constrói conhecimento a gente passando pelos conhecimentos gregos conhecimentos de toda a antiguidade até chegando de hoje aí eu pensei pô mas isso aqui eu acho que está meio deslocado eu comecei a fazer uma disciplina de sociologia tipo sociologia da, da sociologia da violência sociologia política que eu acabei agora eu adoro. Aí, meio que me encontrei. Me encontrei de uma tu forma. Tu quer ensinar? Já que você tá indo pelo, pelo magistério, você vai querer ser professor. Calma. Se você for professor, tem um conceito para lidar. Assim, professor, certo, né? Muita gente me pergunta aí, Sagner, né, tu quer ser professor? Assim, hoje eu tenho 22 anos. Eu eu tenho uma, um conceito que nenhum conhecimento ele é em vão. Todo conhecimento ele pode agregar. Se for um conhecimento positivo também, né? Porque tem uns conhecimentos aí nada a ver que a galera bota para frente e não vale nem a pena dizer, por exemplo, Terra plana. Pois é. Pois Parece é. Parece absurdo, né? Vamos já entrar nesse, nesse, nesse nicho aí. Pois é. É. É, é. Eu sempre quis ser professor. Sempre? Sempre. Quando, Desde eu, passei, quando eu passei a faculdade, eu sempre fui artista, eu sempre fui ator. E eu sempre gostei de ensinar. Eu comecei dando aula de teatro, muito novo, com 12 anos já fazia teatro. E aí eu sempre gostei da mágica dos palcos. Eu já fiz, eu já fiz turnê pelo Nordeste, já fiz turnê pelo Estado. Inclusive, gente, já já em julho, vamos começar a nossa turnê com o espetáculo A Forca, se Deus quiser. Da... Rodando aí pelo pelo Ceará e quem sabe em Redenção, né? E aí eu sempre quis. Me convida que eu participo. Quem saiu dando a minha próxima montagem, tu não participa de alguma coisa, né? Eu sempre quis ser professor, Guilherme. Sempre, sempre, sempre. E vou lhe dar um conselho. É, você provavelmente vai ser professor, já que você está fazendo esse curso. Por que, que eu lhe aconselho a se formar em história? Porque se você se formar em história, tanto você vai poder dar aula no ensino fundamental como no ensino médio. Se você se formar em filosofia, você só vai ter espaço para atuar em sociologia. Outra vertente a sociologia é sociologia, só uma aula por semana, a história são duas. Você vai ter que passar por menos salas se for professor de história. Eu fui professor de sociologia da Boninho, eu passava em 18 salas. Eu tinha 700 alunos e eu amava isso. Inclusive, quando eu tive a oportunidade de lecionar outra disciplina, eu quis muito permanecer com a sociologia porque eu adoro essa experiência de ter muitos alunos, de ter várias salas de de fazer isso, inclusive o meu mestrado, que eu quero que eu quero fazer esse ano, é na área da sociologia. E aí é, eu não fiz por conta da empresa. Dois anos a gente montou desarticulando e eu tive que priorizar a empresa ou o mestrado. Eu acabei priorizando a empresa, mas está nos meus planos fazer o mestrado e aí vai ser na área da sociologia. Para você ter um campo maior de atuação, você vai conseguir se, se formar em história, porque agora não é mais dividido. No ensino médio é mais dividido em disciplinas, entre aspas teoricamente falando, é a área da humanidades. Você vai poder selecionar uma das quatro. Mas já no ensino fundamental você vai ter que ter a formação em história, senão você não ensina a sociologia. É uma coisa a você, é uma coisa a ser pensada. Mas o curso de sociologia é maravilhoso. Eu estou pensando em fazer uma segunda graduação e fazer sociologia. Eu sou apaixonado pela sociologia, aí. principalmente a sociologia política, né? E aí eu vou, vamos começar a, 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 a... já me contou como entra na, na... o teu desejo pela sociologia. Como tu vê os últimos acontecimentos políticos no nosso país nos últimos quatro anos? Ele quer me complicar. Não, não se complique sozinho aí. É notório que eu faço uma campanha nos espaços um que partido. se permite contra esse bolsonarismo que infectou o nosso país, uhum. que a minha maior preocupação transpassa a questão do Bolsonaro. O Bolsonaro vai se acabar. O que vai perpetuar é essa corrente tendenciosa do bolsonarismo. Ela me preocupa mais do que o próprio Bolsonaro. Porque o Bolsonaro fugiu para os Estados Unidos, foi embora para os Estados Unidos, mas o bolsonarismo permaneceu no país. A prova disso foi a destruição em Brasília, a grandes obras de arte. Meu Deus, como é que você destrói um quadro? Como é que você vai lá numa obra de arte avaliada mais de 8 milhões e fura? Como é que você destrói um relógio que só tem dois, dois trabalhos desse artista em todo o planeta? É tão grotesco que eu quero ter a tua opinião sobre isso. Cara, é assim, eu acho que isso aí não é ter candidato. Isso aí é ser extremista, certo? E todo extremismo... É ruim. É ruim. Não tô aqui levantando bandeira pra partido A, partido B. Mas... Nós somos contra alguma coisa. Nós somos contra esse sistema emocional. Mas, tipo assim... Ah, Guilherme, tu escuta o quê? Rap. Em qual momento do rap, do funk, vocês viram o movimento apoiar o partido dessa pessoa? Tipo, eu vejo gente de direita... Nada contra. Conheço muita gente. Nada contra vocês. Teve uma pessoa que eu perguntei. Eu disse... Tu escuta rap, ela... É. Se tu não vota no... Ela vota. Como é que tu escuta uma coisa que critica o teu candidato? Que fala, tipo, mal dele. Que não é a favor dele. Ou seja, isso é uma contradição sem nem perceber. Não tô dizendo que, ah, é só o PT que tá ao lado do rap. Não, gente. Não tô falando isso. Não tô, falando, não tô levantando bandeira poder pra nenhum partido. Tô falando. A questão é... Nem esquerda... E nem direita, meu partido é a frente. É o avanço do país. Então, como é que eu vou avançar destruindo um patrimônio que é aquele que tem em Brasília? Eu vi gente defecando. Cara, isso é beira o absurdo, mano. Beira o absurdo social. Como você falou. E dois relógios. No mundo. Você quebra um. Poxa, aquilo ali, tipo. É um ponto turístico, se for ver, porque Brasília, como você sabe, é a capital do Brasil. Então tem toda essa questão onde a política está inserida. Ah, o que é política? Boa pergunta. Aristóteles fala que somos animais políticos. Então pensamos, comemos, falamos sobre política, somos a política. E quando eu vejo uma pessoa, ah, isso aí é politicamente incorreto. Ih, tu sabe o que é político? Bom, político não é só você assumir um partido. É você saber de seus direitos também. É exercer a sua cidadania. Entendeu? E meio que eu vi muita gente, por exemplo, na Copa do Mundo. Ah, tu vai usar a bandeira amarela? Essa bandeira aí só quem usa é o pessoal de tal partido. Cara, a Isso. bandeira é a do Brasil. Se o partido tal se apropriou desse símbolo, eu não compartilho dessa ideia é, porque a bandeira é do nosso país tem essa questão ah é, é o patriotismo e tudo mais o nacionalismo tem que tem que como é que eu posso dizer tem que só caiu não né a internet mas não caiu não né eu vou ligar aqui a minha eu achei que a pandemia fosse o suficiente para caiu não para as pessoas entenderem o que estava por detrás da máscara do ex-presidente. Um homem que. A opinião é a seguinte: não é que o, a, o Bolsonaro é o sistema deles, foi a voz deles. Sabe? Foi a voz deles. Muitas não, pessoas pensam, pensam que nem ele, ainda pensavam, não, pensam que nem ele. Não é o Bolsonaro, é o sistema em si que usaram o Bolsonaro como voz, porta -voz como porta-voz. E é isso que é preocupante. O Bolsonaro foi porta-voz de muitas pessoas que pensam que nem ele, que são machistas, xenofóbicos, homofóbicos, racistas. O genocídio dos Yanomãs. Pelo amor de Deus. Aquilo é um, um absurdo. Mais de 500 crianças foram, eu vou dizer usar a palavra, assassinadas. Debaixo de um governo que sentou e assistiu essas atrocidades. E o que mais me impressiona é que é pátria. Deus acima de todos, o Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Usar da religião, usar da questão fanática, essa questão dos fanáticos religiosos, é, é, enveredar por esse caminho, usar o nome de Deus para destruir vidas, para retirar direitos. Para você ter ideia, eu ia me aposentar com 53, vou me aposentar com 65 depois dessas reformas. São tantas coisas absurdas que não é que seja do lado A, do lado B. Eu dizia assim: qualquer um é melhor do que o Bolsonaro. Então, nós precisamos dar um baixo. E, ele, e foi. O que me impressiona, Guilherme, é mediante a tudo isso que ele fez, ele ainda foi muito bem votado. Ele quase ganhou a eleição. Isso é que é preocupante. Nós sabemos que mais de 40 milhões de brasileiros pensam, acreditam, e comungam Sim. dos preceitos filosóficos ideológicos e sociais do Bolsonaro. Eu acho que esse é o nosso grande debate. Debate. assim, o tanto de gente bolsonarista deve estar tá saindo da live agora. Eu tenho amigos canal, eu aqui olhando. Eu tenho amigos mas... bolsonaristas. Eu tenho amigos bolsonaristas. Não, também tenho vários tá, e tal já. Tipo. Chega um momento assim na minha que eu vejo mais tá Discutindo para quê? Não tá. vale a pena Tem perder as amizades, que... né? Tem gente que e também não vale a pena essa questão não vale a pena deixa eu fazer uma pergunta tu se considera uma pessoa culta culta como assim culta é, é, inteligente culta tu se considera um, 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 um deixa eu ver aqui a palavra tu se considera um pensador em algumas coisas sim Tipo em, questão, em relação à moda a sua moda eu vejo tipo assim galera não tenho nada contra ninguém. Eu vou dar a minha opinião, calma. Quando você fala de moda, você associa muito o que tá em voga. Certo? Mas eu acho que a minha cabeça ela vai um pouco além. Entendeu? E pensa algumas coisas, algumas combinações. Como eu falei, eu trabalho na loja de roupa. Então, tem gente que... Pode continuar. Tem gente que, por exemplo, é... chega. Eu vejo gente. A Derlan. O Derlan do Novo Horizonte. Derlan, me ajuda, Derlan. Como é que tu tá com a blusa branca, com azul e o... e o calção vermelho e preto, irmão? Assim, foi uma piada, é claro. Não precisa também me zoar. Também não precisa ficar puto, tá, vida? Mas moda tá muito além. É um estilo de vida, é o que você adere para sua vida, até mesmo que você come, até mesmo além do que você veste, é como você vive. Tipo, eu hoje eu pensei não, é, tem um cravejado e tem o um perolado. Vai ah, os dois. Ah, tá usando óculos? Eu fui lá no meu voo antes. Tá usando óculos de noite. Não é a questão de estar tá sol, é o conceito do óculos. É um, óculos, avô. é um óculos de estilo futurista que é pra enxergar o amanhã. Tá ligado? Mas, tipo, não, essas pessoas mais idosas, assim, né? Elas tendem a ser mais. Como eu posso dizer? conservadoras. Tu certamente, gente? Eu, eu, eu acho que eu tô no processo. Porque a inteligência é isso. Você sempre tá em processo, você sempre tá estudando. Não posso dizer que Ah, eu sei tudo. Eu domino a língua portuguesa. Não tem como dominar a língua portuguesa, tá? A língua mais difícil do mundo tem muitas regras: substantivos, adjetivos, pronomes. E por aí vai. Concordância nominal. Então, eu acho que é a língua mais difícil de falar. Então, respondendo a tua pergunta, eu me considero em aprendizado. Ou seja, você não é tão inteligente que ainda não possa aprender, assim como você também não é, tipo. Desprovido de conhecimento que não possa ensinar. Exatamente. Tu sabe onde tu quer chegar? seis. Aonde? Deixa eu ver aqui. Eu quero chegar a um ponto em que ajudar as pessoas seja uma prioridade. Daí vem o projeto que eu falei que eu tinha para falar. É, eu ainda não pensei no projeto. Eu vou precisar de ajuda para esse projeto. Muita ajuda. Tá isso? É a... Quem falou aí da prefeitura, se quiser me ajudar nesse projeto, amanhã eu tô aí. Tá? Eu digito tudo hoje quando chegar em casa. Amanhã eu tô aí. A proposta é a seguinte: reformaram a praça do meu, do meu centro comunitário, certo? Que é o... Eu vi. Pronto. Ali tá show. Mas não tem evento. Tem um ótimo coreto. Para quem sabe. Um sarau. Uma noite de recitar poesias. Uma noite para abrir pra galera, mostrar o seu talento. E por que, que a gente não tá fazendo isso? Você pode dizer, ah, não tem recurso. A gente sabe que tem. Certo? A gente sabe que tem. Ah, não tem... Deixa eu ver. Ninguém vai. É preciso que as coisas aconteçam. aconteçam Que é as pessoas ir tomando gosto. Eu conheci muita gente talentosa. Gente que toca violão. Gente que encena. Gente Sim. que dança. Por que que não faz uma noite de dança? Já que agora tá a moda do TikTok. Por que não faz? Bota ali o som. Crianças, você vê crianças hoje dançando E dançar também é uma expressão artística E como é Assim como também é uma atividade física Entendeu? Você pode melhorar sua saúde através da dança? Claro que pode Entendeu? Então o meu, não vou dizer o meu projeto Mas o nosso projeto E como eu falei, eu pensei nisso há muito tempo É tirar um dia da semana Fazer um sopão Para as pessoas que não tem o que jantar Tirei um dia na semana, quem sabe duas vezes no mês, quatro vezes no mês. Vamos ver a possibilidade. Fazer essas pessoas se locomoverem. E aí, tal, tem o quê? Tem essa sopa. Gente, uma sopa pode salvar, sei lá, a noite de muita gente. E aí, quanto tá comendo a sopa, apresentam a poesia. Justamente. Faz uma roda de conversa. Uma roda de conversa, as pessoas mais idosas. Porque a sopa seria o atrativo para trazer o público. Eu tive um projeto, eu já fui secretário de cultura dessa cidade. Eu tinha um projeto chamado Cultura no Coreto. Era toda semana. E temos vários coretos na cidade, né? Mas enfim, tem que ter política pública para cultura, né? Mas muita coisa também é culpa da inércia do povo. O povo não reivindica. Quando eu digo povo, eu falo não tô falando da redenção, eu falo do Brasil. Nossa. O povo não reivindica, o povo não vai às ruas o povo reelege um gestor que já mostrou que não tem competência para gerenciar a pasta ou a cidade, ou o município, ou o estado, mas o povo teima em reeleger. Muitas vezes por, por, por questões é, é, financeiras, sociais, a pessoa está com fome, quer matar a fome daquele dia, vende seu voto por uma cesta básica, por um milheiro de tijolo e não entende que aquilo vai custar muito mais caro. Lá o famoso no... pacto social. O famoso pacto social. Por isso que nós temos... Eu sempre digo que eu tenho uma missão importantíssima. Eu trabalho tudo isso nas minhas aulas. porque eu tenho que eu tenho uma missão de se não conseguir transformar o presente, eu tenho que transformar o futuro. Eu tenho que fazer com que essas pessoas saibam fazer a pergunta, porque a pergunta é mais importante do que, que a é resposta. resposta. Nós precisamos colocar isso na cabeça das pessoas. Elas precisam perguntar o porquê das coisas. O porquê que não tem teatro? No Coreto, o porquê que o muro caiu, o porquê que não tem uma atração cultural aqui em frente à minha casa, o porquê que não tem políticas públicas culturais no município, o porquê que falta remédio, o porquê que não tem transporte escolar. Então, nós temos que começar a fazer os porquês para que a gente possa mudar o contexto que nós estamos, porque senão nós vamos continuar na inércia, e na inércia isso não é interessante. Tipo. É como eu te falei, eu conheço muita gente. Gente que toca violão, gente que canta. E canta muito bem. E só precisa de uma oportunidade. E a galera fala. É, tem até uma frase do MC Cabelinho. Em Favela Vive Três. Não. Poetas no Topo. Que ele diz assim, ó. A desculpa é sempre a falta de experiência. Mas como ter experiência sem oportunidade? Tipo, é um choque. Como é que às vezes você abrindo espaço para as pessoas assim você descobre muitos talentos vamos fazer uma noite dos talentos enquanto tá servindo a sopa vai lá alguém pega o um microfone canta uma música que sabe um Nelson Gonçalves ou uma música mais atual tipo um sertanejo um forró João Gomes adoro João Gomes tu gosta adoro qual tipo de música que tu gosta rap o artista é. depende da música internacional ou nacional um único só. A arca de Noé tem que salvar um artista. Quem seria? <laughs> Foi radical, né? Não, diz o nacional internacional, vai. Nacional. Por tudo que me representou e por ser eu acho que uma das primeiras pessoas que eu escutei racionais. Que é a raiz do de rap tudo. nacional, assim como sabotagem, assim como RZO, assim como outros também que fizeram essa o, o movimento do rap C Visto. E de internacional, o primeiro que eu escutei, por influência dos meus primos e tudo mais, inclusive tem um ali que veio dirigindo o carro. Que já tá doidinho porque eu tô falando muito. Eminem Tu gosta do Eminem? Eminem Inclusive, quando postaram stories com a música Lose Yourself, instrumental, eu até falei, pô, acertaram até na música. E, cara, eu tenho um quadro do Eminem que inclusive foi um amigo meu que fez, né? Arroba Pincéis que vou. você que precisa de um quadro pintado à mão. Pincéis que vou. sigam no Instagram, que o menino é brabo. O nome dele é Gerdon. estudou comigo no Ensino Médio. Um Dom artístico muito forte. Esses fantástico. quadros que tá estavam aqui no estúdio foram pintados pelos meus alunos. Aí, ó. Daí não você não já não vê. Engano, Como eu falo? A arte ela tá presente em tudo que é canto. Tudo que é canto. E onde é que a gente tá? Ah, sim, no projeto. Pois é, eu tenho uma ideia desse projeto, entendeu? Assim, eu ainda não pensei no nome porque eu queria algo simples de um nome assim, uma palavra. Eu pensei em Revigore, só que aí acho que fica meio... Não sei. Não sei. Fortaleça. Ou fortalecer. Tem... Eu gosto do Revigore. Revigore? Eu gosto porque é como... tipo Revigorar já vem de você pegar o que tava em vigor em algum momento e trazer de volta. Aí o nosso projeto ele focaria nisso, nessa questão de de sopa, de um sopão comunitário, um jantar, uma roda de debate. Eu vejo muito senhor, senhor mesmo, que gosta de falar sobre futebol. Por que, que a gente não pega umas cadeiras, senta ali todo mundo, fala, por exemplo, da Copa de 70, e explica para os mais novos o que foi aquilo de ver o Pelé na televisão. Infelizmente o Pelé veio a falecer no ano passado e muita gente não viu, tipo eu não vi o Pelé só de 2000, acabei vendo sei lá 2002, mas eu tinha dois anos e não conta. Então eu não sei o que é ver um título brasileiro de mundial. Então uma pessoa que já viu contando essa história para mim pode ser que ela passe aquele sentimento. E você sabe são histórias, histórias, histórias que vão construindo os seres humanos, entendeu? Então eu penso nesse projeto. Penso em agregar mais pessoas, penso em sim, na prefeitura e tal, Secretaria da Educação, Secretaria de Cultura. Tem todo esse processo aí, né? Eu não tem que ir, então eu vou aí. Vocês vão olhar muito pra minha cara aqui tá Entendeu? Ah, não gosto desse rapaz aí. Já não peguei ranço. Não tem problema, não. Tem aí, outro procura outras pessoas, o importante é fomentar a cultura e essas pessoas acabam é. se agregando a você. Pois é. Tipo, é como eu falo, o projeto não é meu. Mas, tipo. A ideia, assim, que eu tive, acho que partiu muito. Principalmente nessa questão, como tu falou, do Guiranha. Do homem... de eu tava vestido de Homem-Aranha. É uma peça... Por que é que é Guiranha? Porque é o Guilherme misturado com o Homem-Aranha. Inclusive... Eu gosto eu... do, do Homem-Aranha, mas eu tenho aracnofobia. Eu tenho aracnofobia ao uhum. extremo, não consigo ver nem a foto. É, a mãe ainda deu a ideia de eu vir de Homem-Aranha pra cá. Mas assim, eu vou. Né? Tinha dado certo, mas eu gosto do Homem-Aranha. Eu coleciono bonecos de eu anime. Eu tenho vários. Eu coleciono Naruto. Eu tô montando agora um tabuleiro de xadrez. A com... blusa dele ali tá muito foda. Eu muito tenho bem. vários bonecos do Naruto. Eu tenho uma coleção modesta. Eu também tô montando um tabuleiro de xadrez com os personagens da Marvel e da DC. Ai, <laughs> enfim, Guilherme. É, é, foi não, um prazer. De... Enfim, não, porque a é internet quer despedida. <laughs> vou expulsar agora não peraí. aí o que, é que eu ia falar também ah do projeto pois é galera eu deixo aqui aberto entendeu o convite também para você que é um rapaz envolvido na cultura que pode chegar e agregar vocês que tiverem ideias que quiserem participar comigo nessa luta nesse revigoramento né eu acho interessante sim porque é uma forma da gente crescer ainda mais culturalmente falando socialmente Sobretudo, no caso. Intelectualmente, não tenha dúvidas. Mas é isso. Se vocês quiserem. Então, se uma pessoa intelectual, era essa palavra que eu estava procurando. Intelectual? Hum. Eu estou nesse processo. É como eu falo, para mim acho que não tem nada definido. No mundo não tem nada definido. Por exemplo, eu tenho muito interesse em estudar psicologia. Eu costumo dizer que eu. Ainda não sou nem a sombra do homem que eu quero me tornar. Isso, é... isso me faz... Mas, tipo assim, não é que seja ruim. É que seja muito bom. Entendeu? Isso me faz Desacerada. sempre buscar mais e mais e mais. E eu acho que a vida é isso. A gente sempre querer mais dela. Porque, tipo, eu vejo muita gente acomodada. Muita... É um comodismo social muito é, em alta. As pessoas, ah, fez isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Tá bom. Parei por aqui. Gente, vão além. Vocês podem chegar muito mais longe do que vocês pensam. O cérebro humano, se vocês pararem para ter uma ideia, ele não é nem 10% utilizado pela maioria da galera. Deixa eu te fazer uma pergunta que me despertou agora. Vai. Como era o Guilherme em sala de aula, no ensino médio? Danado. <laughs> Já é. foi, foi suspenso uma vez aí, na uma história meio cabra. Tu era danado, mas tu gostava de estudar? Gostava. Não. Me define aí o que era o danado Vai. Pra ti. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui se eu tento dizer isso de uma forma que não me cancele. O que era danado? O que é danado para ti? Eu vou explicar agora. Mas antes, a galera que gosta de química, por favor, não me cancele. <laughs> Mas eu, Guilherme Rodrigues Silva, natural de Redenção, 22 anos, não curto química, pai. Não curto química. Era mais fácil aprender matemática. Rívia, saudades, Rívia. Meu Jesus. Amor. Química é meu calcanhar de Aquiles. É meu ponto fraco. É química. Não sei nada, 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 nada. Só sei que hidrogênio e oxigênio é água, porque, enfim. <laughs> Eu bebo. Mas o Guilherme dentro de sala de aula. É esse cara, tá vendo aqui? Só que um pouco mais hiperativo. Vamos lembrar que imperativo vem de hiperatividade e não imperativo, tá bom, galera? Eu vejo a galera aí confundindo isso aí. Mas beleza. Era um cara astuto que fazia de tudo para passar, principalmente em química. <laughs> Meu Deus. Mas eu tava ali presente. Quando eu via que alguém já, tipo, chegava, dava um bom dia diferente, eu pô, o que é que tá acontecendo? Não, tô com problema. Pra começar, o que foi que aconteceu? Eu, se, eu sempre fiz essa questão de estar ali presente com todo mundo. Eu quero todo mundo conectado comigo, todo mundo sorrindo, todo mundo alegre, porque assim tudo flui melhor. Até o professor consegue dar aula melhor. Se ele vê que tem 10 alunos prestando atenção na aula e tem um aluno olhando para janela, olha para baixo, olha para cima, você sabe que você foi professor e você sabe. Você presta mais atenção naquele. Aquele aluno, você fica pensando: pô, o que é que tá se passando na cabeça dele? Será que ele tomou o um café da manhã? Será que ele tem? Será que ele conseguiu lavar a farda dele? Como é que tá a cabeça dele dentro eu de casa? Eu sempre tive essa sensibilidade. Tive não tenho essa sensibilidade. Entendeu? Tipo, de saber o que é que tá se passando na vida das pessoas. Porque eu, recebi, eu saí da brilha, eu recebi uma enxurrada de mensagens. Muita gente. E uma mensagem me chamou a atenção. Esse aluno já terminou a, a, a Brunila há uns dois anos. E aí ele mandou uma mensagem. Né? E ele lembrava de uma coisa que eu não lembrava. que Ele estava sem material escolar e eu dei o um material escolar dele. Nem eu lembrava disso. Daí não você acredito. tira que, tipo, a importância que você tem. É o que eu falo. Um bom dia seu já resolve o problema de alguma pessoa. Você passar na rua, tem alguém que você dá na calçada, bom dia, boa tarde, boa noite, mas dá um bom dia com vontade. Também não passa e fala Bom dia. Chega, bom dia. Dá aquele sorriso para aquela pessoa, porque isso aí já pode melhorar o dia dela incondicionalmente. Entendeu? E tipo, uma das pessoas que eu me espelho muito é no meu pai, que tipo, meu pai ele é trabalha na funerária, né? Então ele tá de porta em porta quase todo dia. Tu tem irmãos? Não, sou filho único. Aí, tipo, uma das coisas que meu pai me ensinou muito é saber chegar e saber sair. Chegou, bom dia, boa tarde, boa noite. Saiu, bom galera. Foi embora e tal. Foi um prazer estar com vocês. Hoje, eu me considero muito abençoado e muito iluminado porque eu posso chegar em qualquer canto que eu vou saber me comportar. Eu acho que eu, a palavra que me define, teve até uma amiga minha que pediu para me responder. A palavra que me define é versatilidade. Eu consigo é, me adaptar. A determinados espaços. Ah, Guilherme, se tu for num espaço que ninguém te conheça, eu vou sair de lá pelo menos com uma amizade, que foi o que aconteceu em Paracuru. Eu nunca tinha ido em Paracuru. Eu fui lá, joguei no campo, fiz amizade com os caras e tudo mais. Mas no meu jeito de ser, entendeu? Apenas simples, básico. Tu mas... joga bem? Sinceridade. <laughs> eu vou dizer que eu sou o jogador que mais apanho na. Depois do Neymar, eu sou o que mais apanha. Mas eu jogo bem. Pior é que. que... Neném, neném. Volta um pouco no tempo. Pega aquele corte teu com o Ícaro. Quando vocês falam de auto-reconhecimento. E fazem tu uma assistiu? ponte. Fazem uma ponte ao narcisismo. A essa cultura atual de achar que. Porque você diz que é bom em uma coisa, você não tá sendo humilde. Galera, humildade. Não é só reconhecer os próprios erros, não é conhecer suas qualidades também. Ah, eu sou bom nisso, nisso e nisso, mas eu sou ruim nisso, nisso e nisso. E se você é ruim em matemática, estuda o dobro. Algumas pessoas me acham egocêntrico, pouquíssimas. Graças a Deus. Porque eu sei no que eu sou bom e eu não tenho problema de dizer no que eu sou bom. Foda-se quem não gostou. Eu sei no que eu sou bom e eu não tenho constrangimento de dizer, cara, isso aqui eu só um bicho aí. Tem, tem, tem justamente e essa aí questão. Tem aqui, essa né? cultura do um povo tá com esse. Enfim. Tem essa questão de dizer que ah, é, você reconhece as qualidades de todo mundo, mas você não consegue se olhar no espelho e dizer que você é bom em algo. Bom, todo mundo tem talento. Todo mundo tem talento. Ah, Guilherme, mas eu não sei o meu. Vai aparecer uma hora ou outra, você vai descobrir. Não tenha pressa, deixe que a vida caminhe. Mas também não seja. Lento, não seja lesado pela sua própria administração de tempo Não é porque, ah, é, amanhã eu faço Faça hoje, diga hoje Se você ama alguém, chega no privado da pessoa e fala, ó, oh, eu te amo Eu perdi, infelizmente, algumas amizades, eu não sei porquê Porque eu sou muito triste com isso e por Simplesmente eu não sei porque é que as pessoas pararam de falar comigo e tal Chega a gente dizer, ah, Guilherme, tu tá é um cara muito perfeito Não existe assim não Perfeição é pura utopia. É um platonismo. Entendeu? O amor platônico. O que é o amor platônico? É o um amor que não existe. É um amor sem discussão. É um amor sem intriga. É um amor sem ciúmes. Não tô dizendo aqui que sim. Calma. Tudo no seu devido. na sua devida proporção. Porque tem gente também que não sabe se é ciumento. O cara não pode fazer um... um Ai. Que é isso aí, tá? Calma. E entra nessa questão de relacionamento, que tu falou, né? Tu superou? Espera Mas a questão é a seguinte. Eu vivo uma vida hoje de solteiro, e eu conheço muita gente, muita gente, muita gente, como eu te falei. E a, o meu desejo é conhecer ainda mais, é sempre estar tá transitando na vida das pessoas e deixando marcas boas na vida das pessoas. Só que quando as pessoas chegam para mim, Guilherme, tô precisando de um conselho. Você quer um conselho mesmo? Quero. Pois aí tem que escutar a verdade. E tem muita gente que não aceita a verdade, que quer escutar um conselho, que quer ouvir, tipo, ah, Guilherme, é... o cara me maltratou e tal, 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 tal. Tu acha que eu devo terminar com ele? A tua própria pergunta já responde, já responde. Tipo, não tô aqui falando de ninguém, você que tem esse relacionamento, que cuide dele, mas que tenha discernimento. Não ache que relacionamento é só pegar na mão, é só viver o virtual, é o presencial. E o presencial, às vezes, a galera ma maquia muito. Tata... Ah, tô te tratando bem aqui, mas quando chega em casa... Galera, vamos ter calma. E você... É uma coisa que eu vou dizer... Ora, se você conhece, se você vive ao lado de um casal que briga, consequentemente tem agressão física, não tenha receio de denunciar. Você está salvando uma vida. Porque o Brasil tem muito feminicídio, cara. Bastante. Muito feminicídio. E não é brincadeira. E disso não é só feminicídio. É racismo. Porra, mataram um cara dentro de uma viratura. Como se fosse uma câmara de gás. Absurdo. Porra, mataram o, o Moise. Que veio de fora. O Brasil acolheu ele. Mataram o cara espancado. De vira e mexe, você vê alguém morrendo de bala perdida numa favela. Cadê o preparo? Entendeu? E muitas vezes as pessoas ficam é, querendo criminalizar, dizer que ah, mas bandido bom é bandido morto. Isso, gente, sim. você acredita mesmo que trazendo mais armas para a sociedade a gente vai estar tá salvando a nossa juventude, vai estar tá salvando a nossa criançada? Não está condenando traga livros, traga livros, ensine mais, invista na sua educação. Isso. Eu particularmente estou impressionado com a sua versatilidade na nossa conversa. Nós discutimos aqui vários temas e eu percebi o quanto você lê, o quanto você culto, o quanto você consegue transitar e discutir vários temas. Eu até tinha preparado um roteiro que meu meu bloco de notas Mas nem e precisa, tal. a conversa foi que, tão fluida que eu, porra, nesse momento, tá, o que é que eu falo? Teve um amigo me que perguntou assim, ó. É, tu tá nervoso pra ir lá? Assim, eu faço isso aqui quase todo dia, entendeu? Eu falo sobre essas coisas cotidianamente com pessoas que têm paciência de escutar. Um salve pro amigo. Um salve pro amigo Jason, né? Do Novo Horizonte, que, pelo amor de Deus, quando eu mando. Quando eu vou ver, mandei 500 likes pra ele. Aí ele, Guilherme, não vou escutar. Não vou escutar. E, tipo, acabo. Mas é isso, cara. É, o projeto do podcast. É muito interessante. Foi uma coisa que precisava, uma coisa atual e uma coisa rápida. Tipo, qual a diferença de uma entrevista para um podcast? A entrevista você tem que dar respostas prontas a, a perguntas prontas. Aqui não, aqui é uma conversa, que a gente é aberta, a gente ri, a gente troca essa ideia, a gente fala de uma forma mais íntima, de certo modo, entendeu? A gente mexe com o pessoal da pessoa. Pessoal da pessoa. Interessante essa frase. Mas assim, agradeço o convite. Certo, moto. Certo. Não tô aqui me despedindo ainda. Calma. Agradeço a Micaele que está tá assistindo. Micaele, você foi a ponte que juntou o GRS.14 e o Desarticulando. Certo. Vai ter a parte 2, Guilherme. Que isso? Ah, eu Posteriormente entendi. a gente vai ter porque é muito assunto. Quero lhe dizer que eu vou ter o prazer de receber você de novo aqui no nosso programa. Não, eu vou me escalar, eu vou. Algumas a pessoas... toda semana eu vou Ei, já Algumas no... já aqui mais de uma vez e a gente convida aquelas pessoas realmente que conseguem é, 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 ter um. Eu consegui. Bacana, eu consegui. Uma conversa bacana, uma conversa gostosa. Eu quero agradecer por você ter vindo aqui. Peraí, deixa eu ver se. E tempo. foi muito. Eu, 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 eu particularmente eu que admitir. Fiquei muito surpreso. Com o desenvolto seu aqui, a nossa conversa foi muito boa. E pior, é uma outra versão que eu descobri aqui na mesa do podcast. Pior que a gente nunca tinha trocado a ideia, nem Nada, virtualmente. Nunca, nunca tinha nem falado com o Gui. Eu é quero melhor. te pedir para tu fazer as tuas considerações finais, para eu fazer aqui as minhas. Deixa eu ver aqui. Ah, um alô aqui para. Um alô para EB Barbearia, é de um Bruno que sempre dá um. Foi meu aluno, só tá falando aí de esse aluno. Um abraço, Edil Bruno. Foi meu aluno, Edil Bruno. É assim mesmo, é assim mesmo. É, assim que a gente é vai porque se... eu tenho uma história muito longa em redenção. Eu passei seis anos lá, eu conheço muita gente, eu dei aula para muita gente. Tava impossível. Tá falando de pessoas e eu tô vendo todas elas. Tá, né? é, isso aqui, esse programa aqui, se fosse botar o um nome dele, ia ser Coincidências. <laughs> Foi. Coincidência da Sociologia. Coincidências em alunos que foram alunos dele e que são meus amigos. Familiares, que... com a família familiares. Familiares. só Oi, meu filho, tudo bom? <laughs> é tão simpático. O que, é que eu ia falar? Ah, considerações finais. Gente, eu não vou conseguir mandar alô pra todo mundo. Individualmente, porque os caras já estão me expulsando daqui. <laughs> não não é, vai é assim. Um alô. Pra quem eu lembrar, certo? Um beijo pra minha família. A minha mãe que tá aqui. Que é um dos alicerces da minha vida. A gente briga, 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 mas família é isso. Só lembrando uma coisa: uma, mais uma polêmica. Existe família e existe parente. Certo? Então, eu considero alguns amigos meus, meus familiares. Shakespeare já dizia, né? Os amigos são família que nós nos permitimos escolher. Justamente. Outra coincidência, Shakespeare. Rapaz, esse programa aqui vai ser uma lobada. Outra coisa: queria agradecer. Por tudo, que, é... Por tudo que tá acontecendo na minha vida. Pelas pessoas que estão ao meu redor. Pelas pessoas que têm essa paciência comigo. Porque apareceu essa oportunidade. E eu, pô, tenho que ir lá. A gente acabou chegando um pouco atrasado. Esse é o meu defeito. Eu chego atrasado sempre. Meu patrão quase me mata todo dia de eu chegar tantas vezes atrasado. Mas, Adriano, ó... Obrigado por me aturar esse tempo todo, certo? Um beijo pra quem tá assistindo. Você que não gostava de mim, não sei se sua opinião vai mudar ou não. Uma das frases que eu mais escuto é: pô, achava que tu era besta. E quando as pessoas começam a conversar comigo, elas têm outra percepção. Às vezes elas continuam nessa ideia, porque eu não vou mentir. Eu sou muito marreto, principalmente dentro de campo. Às vezes eu falo, solto uma piada salto uma coisa para deixar aquele espetáculo ainda melhor. Não é que tipo assim eu passo para você e vou dizer assim, ei, tu é ruim. Nunca falei isso com ninguém, nunca e nem vou falar. Eu falo e dou um desafio para aquela pessoa. Ou, na próxima vai tá, ficar para trás. E isso causa naquela pessoa um ânimo a mais. Terminou o jogo, bom jogo tal. Eu faço muita amizade assim. Não é tô aqui domingo agora. Eu conheci os meninos lá da Capivara ali perto do Ideal indo pra quase, ó cara, um hino muito bom, time do Sabugo, um abraço pra galera do Sabugo, e tipo, eu vou assim, transitando na vida das pessoas, e como eu te falo, deixar uma marca positiva, não é só você falar com as pessoas, é você ser presente, é você ser uma pessoa positiva, eu, tipo, converso com pessoas que dizem, pô, eu melhorei muito lendo os teus textos, eu melhoro muito quando tu conversa comigo, isso me dá uma responsabilidade a mais para continuar melhorando. Eu vejo pessoas dizendo, pô, sou teu fã. Eu já vi gente mais velha dizendo que é meu fã e eu não sei como reagir é isso, porque tipo, eu sou um cara normal, sou um cara simples, de bom coração. Eu não faço mal a ninguém, nem desejo mal a ninguém, entendeu? O amor tá aí, galera. E como o Felipe Rett fala, o amor é o mais alto grau da inteligência humana. Então, vamos amar mais, vamos perdoar mais. Vamos ser presente. Além de dar presente, vamos ser a presença. E vamos ser a mudança que o mundo precisa. Essas foram as minhas considerações finais do Guilherme, do Guilherme Avélico, do GRS, do Guiranha. Um enorme obrigado. A gente que agradece, Guilherme. Obrigado. Foi um prazer enorme ter você aqui hoje. Uma conversa gostosa. Obrigado por ter aceitado nosso convite. E você com certeza vai vir aqui mais vezes, Aí, tá certo? Podem cobrar lá, viu? Fiquem perturbando <laughs> todo dia. Arroba, desarticular. <laughs> Cadê? O Guilherme vai mais não e tal. Que já tá me expulsando aqui, galera. <laughs> é gente, um forte abraço. Obrigado pela companhia. Obrigado pela audiência. Obrigado, Guilherme. Por ter trazido essa audiência linda pra gente. Um forte abraço. e Um até salve para todo mundo. Um salve pra todo mundo. Não vou mandar salve pra ninguém. Salve Zezinho da Cajé, salve Lázaro, salve todo mundo. Lembrando que hoje é dia de Iemanjá. Um cheiro, um abraço. Olá, Pelas bênçãos de Iemanjá. Um cheiro e até, a próxima, até o próximo programa, se Deus quiser, gente. <músriu>